Pensou? Pensou, minha ajudante? Olha aqui, papai. Ó. Dá um joinha aí, ó. Fala aí, ó. Fala assim, ó. Fazenda tá ok. Aí pode jogar mais. Pode jogar bastante. Sim. Isso. Vira lá um pouquinho. Um pouquinho? É, vira aí. Vira a Assim? sacola, vira a sacola. Isso, a sacola, vira. E assim? Assim, ó. Ó. Olha aí. Aviana. Aí tá bom. Vou passar? Ah, aí tá bom, chega, né? Aqui. Agora, isso. Tá espalhando? Espalhar. Ótimo. Agora deixa eu colocar o outro lado. O outro lado? Vai lá, é lá. O outro lado é lá, ó. Por que você não foi pra lá? Aí é perigoso você cair. Aí tá bom, tá bom? Tá bom, fecha. Tem mais planta ainda. Tá ótimo. Agora o papai vai jogar terra, tá? Agora vem aqui papai, vem. Você vai filmar, o papai vai jogar terra. Leva aqui, outro lado. Não, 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 chega, chega. Olha o outro lado. Tá ótimo, depois é. Eu coloco outra coisa aí, vai. Senão você vai jogar tudo nessa planta. Olha lá quantas plantas tem ainda. Deu? Tô. Filma aqui, ó. Filma aqui pra jogar terra. Segura. Não põe a mão na frente da câmera, não. Senão assim? Fica assim. Isso. Thank you, Mitch.